mas existe também no futebol uma certa intolerância com quem joga, né? Se o Valdívia faz a dele, se cada vez que um cara der um drible, passar o pé em cima da bola, ameaçar fazer e não fazer, ele tomar um pontapé, um certo mau humor, hein, cara? Olha o Wendel, tá na cara do goleiro, rolou pro Valdívia! Valdívia!
Aí perguntaram, o que é que tem que fazer contra o Chorone? Deixar ele chorando. Eu tô chorando de alegria.